MRTI est spécialisée dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. Em Limeil-Brévannes, o restaurante La Montagne está a fazer as delícias de portugueses e franceses. Durante muito tempo, o espaço serviu pratos da gastronomia francesa, mas recentemente trocou de gerência e mudou a ementa. A inauguração do novo restaurante foi no início do mês de dezembro, mas a casa já está a conquistar vários clientes. Atualmente, o La Montagne é explorado por imigrantes portugueses e serve comida tipicamente portuguesa. Avant, on connaissait l'ancien restaurant, c'est un restaurant français, gastronomique, et là, on a voulu goûter la cuisine portugaise. Qu'avez-vous mangé, monsieur ? J'ai mangé une salade de morue. Vous avez aimé ? Tout. Bacalhau ou carne alentejana são os pratos mais conhecidos, mas também há pizzas feitas num forno a lenha que agradam sobretudo aos mais novos. Agora estou aqui a fazer umas margaritazinhas aqui para os miúdos, não é? Para matá-los à fome. Uma pessoa despachar isso, um bocadito, tem que ser assim tudo bem feitinho e com jeitinho, não é? Tem de ser, não é? Depois vai servir numa travessa com batata aos quadradinhos e picos para enfeitar. E é tudo, está feita. Durante a visita ao restaurante, a Lusopress encontrou Tony do Porto. O cantor mais conhecido no seio da comunidade portuguesa de Paris também foi provar a comida do restaurante La Montagne e recomendou a casa. Eu, como sou um homem que gosto imenso de comer e aprecio o que é bom, então vim provar e calhou realmente na casualidade vocês estarem aqui. Em primeiro lugar, aquilo que eu comi adorei, gostei imenso, comi um bacalhau à casa, um bacalhau muito bom. E em segundo lugar, vale a pena vir porque normalmente, como é um restaurante que faz eventos, eu acho que em breve estarei aqui neste restaurante. Achei que a casa era muito bonita. Eu entrar no restaurante vi que realmente tem umas condições fabulosas. É uma casa que tem muito interesse, em todo ponto de vista. Portanto, é uma casa que vai agradar a quem tiver a possibilidade de passar e que aqueles que não querem, que não têm possibilidades, eu peço desde já que passem porque vale a pena. O músico organiza várias noites de fado em restaurantes portugueses de Paris e disse que espera organizar uma noite brevemente no novo restaurante. Vendo as instalações da casa, que esta casa tem uma boa acústica, seria possível um dia organizar aqui uma noite de fado com o Tony do Porto? Não seria possível, espero bem que sim, porque realmente é uma casa que me merece e eu também mereço esta casa, portanto vou fazer tudo por isso. Eu acho que é uma casa que dá eventualidades a todos os artistas que possam passar aqui de se mostrar que realmente há uma certa... É um restaurante com um certo carinho, com um certo calor e que vale a pena realmente para nós os artistas nos vir exprimir aqui nesta casa. O restaurante La Montagne fica situado na Voie Georges Pompidou, em Limeil-Brévannes. Para reservas ou mais informações, ligue para o número 01 43 86 8744.